Olá, esse é o Freak TV e hoje falaremos sobre o livro A Vida Compartilhada em uma Admirável Órbita Fechada, de Beck Chambers, pela Dark Side Books. Esse livro é, de certa forma, uma continuação direta de A Longa Viagem a um Pequeno Planeta Hostil, que já resenhamos aqui no canal há algum tempo atrás. Eu disse de certa forma porque, apesar de ser uma história que começa no exato ponto onde o livro anterior terminou, não é uma continuação do ponto de vista dos personagens principais do primeiro livro, e sim de personagens secundários. Neste livro, nós deixamos partir a nave andarilha do primeiro livro e embarcamos em uma nova jornada. Mas apesar desta ser uma jornada diferente, onde personagens secundários se tornam protagonistas, ainda recomendo que leia o primeiro livro antes de ver essa resenha, pois por se tratar de uma continuação direta, é impossível não dar alguns spoilers do primeiro livro. Se você viu a resenha anterior, já sabe que aqui saímos um pouquinho da temática de terror para falar de um outro gênero que eu gosto muito, que é o sci-fi. Mas nós não nos distanciamos tanto assim da temática do canal, tendo em vista que às sextas-feiras sempre abordamos assuntos de ufologia. Mas independente disso, esse definitivamente é um livro do qual vale a pena falar sobre. Sobre a escritora, Beck Chambers não teve como inspiração apenas o mundo geek e nerd, mas também seus pais, já que ambos são cientistas espaciais. O seu primeiro livro, A Longa Viagem a um Pequeno Planeta Hostil, que foi publicado através de um financiamento coletivo, se tornou um grande e premiado sucesso que lhe permitiu dar sequência ao universo que ela havia criado, que hoje já conta com A Vida Compartilhada em uma Admirável Órbita Fechada e também um terceiro livro intitulado Record of a Spaceborne Field, que ainda não foi lançado no Brasil, mas tenhamos fé que a Dark Side logo nos trará essa edição também. Eu espero. Eu vou ter que falar sobre a estética desse livro, porque ele consegue ir além do padrão Dark Side, que já é incrível. As edições da Beck Chambers, lançada pela Dark Side, são alguns dos livros mais bonitos que eu tenho em minha estante, pois eu sou verdadeiramente apaixonada por esse efeito de brilho que simula milhões de estrelas no céu. Essa arte não é só muito criativa, mas também é maravilhosa. Sobre a história, vamos começar relembrando um pouco de como é o universo criado por Chambers. Se passa em um futuro, já algum tempo depois de os seres humanos terem abandonado o planeta Terra para viver em colônias em Marte. Em um período em que seres humanos são apenas mais uma espécie inteligente dentre muitas outras que habitam e convivem no universo. No primeiro livro, A Longa Viagem a um Pequeno Planeta Hostil, fomos apresentados a algumas dessas raças, conhecemos alguns novos planetas e um pouco de suas histórias. Tudo isso a bordo de uma nave chamada Andarilha, que faz túneis no espaço para criar acessos a outros planetas. Foi uma incrível jornada de conhecimento ao lado de uma tripulação multiespécie. Nesse ponto, Chambers já havia conquistado uma nova fã, eu, mas aí veio esse novo livro e estrelas, estou apaixonada. Em A Vida Compartilhada em uma Admirável Órbita Fechada, acompanhamos uma história que se inicia ao final do primeiro livro. Vocês se recordam da inteligência artificial da nave andarilha chamada Lovelace, por quem Jenks era apaixonado? Então, se lembram de que houve um problema, ela precisou ser reiniciada e acabou voltando à sua configuração original, deixando a tripulação muito triste porque era como se uma amiga tivesse sofrido uma amnésia permanente e não se lembrasse mais deles. Enfim, vendo essa situação, a própria Lovelace decidiu que seria melhor que ela fosse removida da nave para que os tripulantes não sofressem com um lembrete constante da antiga Love. O seu núcleo, ele foi então transferido para um kit corporal, mais ou menos como um robô extremamente realista, algo que é terminantemente proibido, pois é ilegal que as inteligências artificiais vivam como sapientes orgânicos. Mas esse tinha sido um desejo da antiga Love e foi a melhor solução para que ela deixasse a nave sem ser simplesmente desinstalada. Quem tornou tudo isso possível foi Salvia, que também aparece como uma personagem secundária no primeiro livro. Ela é uma modificadora muito inteligente que, na história passada, ajuda o Jenks a conseguir
o kit corporal para Love, apesar de ser uma ilegalidade. E é exatamente em torno dessas duas personagens que se desenrola a história desse segundo livro. Love Lace, que assume o nome de Sidra para viver entre os sapientes orgânicos, vai viver com Salvia e o seu companheiro azul em um novo planeta. O livro ele intercala aí passagens do passado de Salvia com a nova vida de Sidra, ambas com narrativas em primeira pessoa, funcionando quase como se estivéssemos dentro de suas mentes. De um lado, temos os relatos de Sidra redescobrindo o mundo e a própria existência de um ponto de vista completamente novo, e do outro, nos é revelado aos poucos o passado de Salvia, que possui uma história emocionante de força e superação, que aos poucos nos permite entender a sua personalidade e as suas fortes ligações com as inteligências artificiais. No início do livro, eu tinha como favorita as passagens sobre o passado de Salvia, pois ela realmente possui uma história muito interessante e inacreditável, que deixa transparecer também algumas facetas mais sombrias sobre a realidade humana naquele universo, mostrando que, para variar, nem sempre os seres humanos usam a tecnologia de forma benéfica ou minimamente empática. Basicamente, mostra que o ser humano, infelizmente, continua sendo ser humano, mesmo em um futuro e planeta distante. Mas com o avançar da história, eu pude entender um pouco mais do drama de Sidra ao se ver presa a um corpo e me apaixonar por sua história também, pois suas questões não são muito diferentes de uma crise existencial humana. Sabe aquela sensação de você ser um imenso universo confinado a um corpo humano mortal? Que possui todo o sabor da existência, mas não consegue se desvencilhar da falta de propósito. Nós temos aqui uma história maravilhosa de sci-fi em um universo instigante de infinitas possibilidades que, surpreendentemente, ainda nos consegue fazer pensar em questões humanas profundas. Se isso não é perfeição, eu não sei o que é. Vocês aí que fazem filmes e séries estão perdendo tempo e dinheiro em não dar logo a esse universo incrível de Chambers uma versão cinematográfica. Seria algo sensacional. Mas enfim, se você é fã de livros, principalmente dos que causam arrepios, deixe o seu like, compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, pois em breve haverá novas resenhas de livros como este.